quem vem brincar mais nós. Neguinho. Cadê Neguinho? Neguinha, Neguinha. Neguinho, agora tu vai ver o maior campeão. Venha, venha. O maior campeão das Olimpíadas. Bora pra piscina. Sim. Vem pra piscina. Olha lá. Ó, o bicho vai se afogar, hein? Quero ver tu salvar ele. Bora lá. Eita, coitado. Que frio, que larga de ser frouxo. Tá quentinho. Bora. Fica me olhando. Olhando. Nada comigo. Eu nadar. Que eu tenho maior pra nadar. Olha. Tô olhando. Tô vendo muito bem. Convença ela. Não diga que manhã tá morrendo de saudade. Ô, meu amor. Ô, coisa rica de manhã. Tá fazendo tudo direitinho? Tá obedecendo Sandra. Pronto. Não, fale assim, não. Fale direitinho com sua mãe. Fale direito com sua mãe. Eu telefonei só pra dar um cheirinho. Tá, vá. Vá. Oi, lhe amo, vice. Tchau. Quem você disse que ama? Minha filha. Onde ela tá? Ih, ela tá lá longe. E minha mãe? Cadê? Sua mãe tá trabalhando, amor. Que horas ela volta? Sei não. Oh, meu Deus. Fabinho? Fabinho? Passa, passa. Ela tá ficando na corda. Vou botar um gelo que esse suco tá aí quente. Gente, não tem outra aqui. Eu não acredito numa coisa dessa. Como é que uma pessoa tira o gelo e bota a forminha vazia dentro do freezer? A pessoa tem que ser muito ruim. Isso me dá uma raiva. Olha que eu sou uma pessoa calma, fora de série, show de bola. Mas quando eu vejo, é gente ruim que faz uma coisa dessa. É isso? Bom. Lembra daquela Bruna que eu te falei do cursinho? Bonitinha. Aqui. Me deu fora com 2 mensagens. De novo. Eita, mas tem mulher burra nesse mundo, hein? Será que eu vou morrer virgem? Que ideia de jerica é essa, gente? Essa Bruna, um menino lindo desse aí, ó, não tem nem no Brasil um menino que nem tu. Menino lindo com esse zoião azul, parece o príncipe na Inglaterra. Como é que chama aquele mais novinho? Doutor Carlos, já deu 11 horas, viu? Não vai acabar com essa zoada não, Antônio? Não voltar o almoço não, hein? Hoje, Val. É. Esse homem come, tira a pinga dele, que aí ele trabalha. Em casa é um santo. Vai pra escola, parece que tá com o diabo no corpo, sei lá, morde as crianças. Agora tá sem cagar faz 5 dias. Também tu só dá mucilom, mucilom, mucilom. O menino pra comer só mucilom, tem que comer uma fruta, uma comida. Coitadinho, chega à noite, nossa, ele gosta, tá contente. Ele gosta. Criança não tem querer, não, minha. Fudenga demais. Olha-se. Posso falar, né? Difícil é criar filho sozinho. Chega à noite, quer ver a carinha dando uma risada?
Desculpa, mamãe. Terminou? Terminei. Obrigado. Quer mais alguma coisa? Traz mais um guaraná pra mim, por favor. Quer mais nada, não? Obrigado. Minha comida não prestou, não. Comeu nada. Comeu nada. Era o que... Ah, não. Era guaraná. O remédio, doutor Cássio? Tomei, tomei. R$250 pra receitar um soro. Pelo amor de Deus. Não sei pra que ter cachorro. Eu tenho que segurança. Oh, segurança, uma cachorra lenda dessa. Mais um? Ladrão vem aí, ela lama e ainda sabe do mesmo rabo. Oh, mas é um só? Bota uma cebola aqui, bote. E já quer dois bife. É lógico. Eu não como essa salada, não como coisa roxa. Bota aí. Sabe cachorro? Cachorro lambendo que eu tenho nojo. O quê? Olha a farofa. Val. Tô indo. Ô, filho. Ó. Vai com Deus, filho. Até quarta. Amém. Se ele falou que não é dele. É sua, minha. Carlos. Val, traz um sorvete, por favor. Senhora. Não é sua, né? Claro que não. Não, a gente já fumou maconha também. Você acha que seu pai não, e eu, a gente nunca fumou maconha. Óbvio que eu já fumei maconha, mas eu, né? Então, eu enlouquecia, não fumava essa quantidade absurda. Não, não acredito, então. O que eu posso fazer? Não, eu... Desculpa. Não, você tá falando que não é sua, eu acredito. Ah, você acredita que não é dele? Ué, a gente tá tendo um papo legal. Por que que pois ele... Pois é, eu tô dando uma oportunidade pra ele, pra gente conversar na boa. Você quer fumar maconha? Pode fumar, meu amor. Mas não precisa fumar essa quantidade. Se fosse minha, eu falava. Às vezes algum amiguinho se botou de brincadeira. É, um amiguinho, né? Serve pra mim, por favor. Sim. Um amiguinho. Tá bom. Então você vai continuar dizendo que não é sua. Então eu vou jogar fora. Posso fazer assim? Se não é sua, não é do Carlos, também não é minha, eu vou jogar no lixo. Não, pode jogar. Você acha melhor? Não, não. Eu acredito. Acredito. Tá bom? Tá uma delícia. Tá gostando, Fabinho? Eu vou pegar a calda pra ficar melhor. Com licença. Val! Ele falou que não. É, tem calda? Pega pra mim, por favor. Tem nada na cabeça. Janela, janelinha, porta, campainha, pé. Já é um moço grande, para, mal. Ele é muito bonitinho, ele é muito engraçadinho. Ele é da vozinha dele, ele é muito bonitinho, ele é muito engraçadinho. Ah, tá, aprendeu a lavar as orelhas. Estamos de volta com Também Quero Ser Sábia. Bom, como a gente viu na matéria no último bloco, a moda tá realmente muito democrática, né? Por exemplo, hoje eu tava saindo de casa e aí eu tava passando ali pela Marginal, tinha um grupo de adolescentes no ponto de ônibus que era realmente, era uma festa, assim, era as roupas coloridas, os tênis de cada um diferente do outro e ao mesmo tempo eles tinham uma harmonia, sabe? Você viu que eles pertenciam Sim. ao mesmo grupo, mas se eu tivesse uma foto e mostrasse pra vocês, vocês iam poder ver cada referência. Pronto! Sabe? As referências se misturam, que é tão bacana essa coisa de reciclar roupa, eu tenho homens. Thank you.
Quem é? Oi? Eu não tô ouvindo. É Jéssica? Oi, filha. Oi? E o que é que foi? Eita! É nada. Vai pra São Paulo? Faça isso com manhã, não. Tu tá de brincadeira. Não, tô gostando, tô achando é bom. Mas não dá mais... Ouça, não dá mais tempo, não. Que tempo que Fabinho já fez a inscrição? Ele também vai fazer... Na internet. E pode. Que loucura. Você vai arrumar assim? Fabinho, vai cuidar de sua vida. O respeito é bom, eu gosto. Ó, Bárbara. Oi. Eu tava precisando conversar com a senhora. Eita, tá cheirosa. Ah, nossa senhora. Aqui, Val, deixou a lasanha lá? Deixei ter dentro do forno, que ainda não dava pra botar no freezer, não, que tava quente. Tá, tá bom, obrigada, amor. Aqui, chega cedo segunda, tá? Lembra que tem um jantar do meu aniversário. Ué, gente, tá bom? Não esquecer. Obrigada, viu? Beijo. E o... Beijo, amor. Tchau. Ui. Sai, Meg. Meg, Meg, sinceramente, Meg. Eu sei que é uma mulher que dita tendências, não é? Uma trendsetter. É, um pouco. É, me defina estilo. Gente, estilo não tem segredo, sabe? Não tem o que inventar. Estilo é você se conhecer, você se assumir, né? E por isso que eu acredito que estilo é ser quem você é. Sabe? Maravilha. Você é mesmo Bárbara. Ah, obrigada, obrigado, querido. Obrigado, querida. Um prazer. O prazer foi meu. E parabéns pelo aniversário. Muito obrigada. Cortou?
Obrigada, gente. Obrigada. Vê se vem hoje à noite. Ah, pode deixar. Tá? Obrigada. Obrigada, pode. E avisa, você liga pra Janaína e avisa ela quando for ao ar. Que aí, claro, tá? Claro. A gente só vai desproduzir aqui. Não, tá? Fica à vontade. Tá bom, tá obrigada. Bom? Parabéns, dona Bárbara. obrigada, tudo bom. Val. Obrigada. Olha, um ano show de bola pra senhora. Ai, tô precisando. Ó, oh, não vai reparando, não. Isso. Você comprou um presente pra mim, mulher. Obrigada. Posso abrir? Pode, fazendo um favor. Vamos ver. A dona da loja tá saindo muito. Ah, é? Tá saindo muito? Tá usando demais. Olha! Caramba! Papai tá combinando com sua roupa. Que lindo, sensacional. Gostou, foi? Gostei. Ó, então vamos guardar, né? Vamos guardar pra gente usar assim numa ocasião especial, num momento. Tá bom assim. Tá? Leva pra mim. Tá, aí você guarda. É, da Bárbara, eu tava precisando mesmo conversar com a senhora. Tá. É que Jéssica me ligou quinta-feira. Quem é Jéssica? Minha filha. Ah, sua filha. E Jéssica tá querendo. Só um minutinho, vamos, peraí. Alô? Oi, Léo, tudo bem? Não sei, amor. Não, você liga pra Janaína, vê com ela. Tá, que não. É verdade. Obrigada, obrigada, querida. Um beijo. Tchau, tchau. Pronto. Jéssica tá querendo vir pra São Paulo pra ficar comigo. Mentira! Que bom, Val. Que ótimo, né? O que ela vem fazer aqui? Vem pra prestar vestibular. Olha, o que ela vai fazer? Eu não sei não, senhora. Não? Sei não, senhora. Mas é que eu queria ver com a senhora, se assim no comecinho, só no comecinho. Ela não podia ficar aqui com a gente até eu arrumar um lugar. Assim, Mulher, claro que pode. Imagina, meu amor, você é praticamente tua família, né? Você me ajudou a cuidar do Fabinho. Sei lá, um negócio mal resolvido. Né? Tem quanto tempo que vocês não se veem? Tá mais de 10 anos. Gente, no começo eu não podia ir. A senhora lembra do problema do pai. Eu não podia ir. Mas mesmo depois que eu me livrei daquele encosto, eu pelejando, ligando. Ela não queria falar comigo, nunca queria falar comigo. Eu vinha cá tarde junto e falava, Val, sua mãe. Ela saiu. Tá, há mais de 3 anos que eu não falava com ela. Eu achei estranho ela ligar dizendo que quer vir. Mas você tá vendo um lugar pra vocês ficarem? Tô assustando. Quem tem um cantinho aí pra alugar, não é? Não tô falando por nada não, tá? Pode ficar aí o tempo que você precisar, não tem problema nenhum. Tá agradecida. Eu vou ver um colchãozinho direitinho pra botar lá no quarto, né? Tá, compra um bem legal, tá? Compra um bom que eu faço questão de pagar. Tá? Vê quanto é que eu te dou o dinheiro. Senhora é demais, dá a barba. A senhora é uma mãe pra mim. Que mãe. Aqui, ó, não esquece do bolo mousse, tá? Receita dupla. Beijo, amor. Tchau. Tchau. Essa casa contém 6 xícaras com pires e uma bandeja. Vai adaptando assim. Ah, mas é descasado. Um preto e um branco. Daí o branco. O preto. Daí o preto. Pronto. Ai, que lindo. E aqui? Ah, é descasado. É branco. Ele gosta assim, né? É moderno esse. Eita, e a térmica? Onde é que vai? Tá a térmica, gente. Eita, vai ter que tirar uma. Vai se botar a térmica. Vai tirar a xícara. Só se for com a térmica assim. Mas não fica apresentado. Na fotografia. Não é com a térmica. O certo é com a térmica. Eu vou esconder essa xícara. É pedra, é o fim do caminho, é um resto de topo, é um pouco sozinho, é um
caco de vidro. É a vida, é o sol, é a noite, é a morte. É o laço, é o anzol, é peroba do cão. É o nó da madeira, caenga, candeia, uma tinta pereira. É madeira de vento, canto da ribanceira. É um mistério profundo, é o queira ou não queira. É o vento ventando, é o da ladeira. É a dengue, é o vão, festa da comieira. É a chuva chovendo, é conversa ribeira das águas de março. É o fim da canseira, é o pé, é o chão, é a marcha estradeira. Passarinho na mão, pedra de atiradeira. É um só, risca, cabeça. Mas vai negar pro seu filho. É um só. Ó, respeito, hein? Já cortar esse cabelo. É o fundo do poço, é o fim do caminho. O rosto do desgosto é um pouco sozinho. É um step, é um cego, é uma... Isso, eu falei que essa daqui a gente vai levar pro Guarujá. Nossa, aqui você pega aquela de madeira branca, aquela que eu trouxe da Suécia, pelo amor de Deus, tá? Mas a senhora falou que era pra uma ocasião especial. Ah, tá bom. Val? Tu tá linda, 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 linda. Obrigada. Ai, meu Deus. Olha pra isso. Tá com fome, filha? Não, tá tranquilo. Ficou com medo, foi? Não, eu tenho um negocinho aqui pra você que a Sandra mandou. Ai. Quer levar já? O que é isso? Melhor dar logo que eu nem esqueço. Ai, amor. Ela pediu pra entregar. É cocada. Ai, adoro essa cocada. É cheirosa. É quebra-queixa, eu sei qual é que ela manda. Bora? Bora. Bora pra casa, pra lá, vambora. Não quer comer nadinha, não tá com fome, não? Não, tô com certeza. Tranquilo. Quer que eu carregue alguma coisa? Quer que eu empurre? Não, não, carrinho. Tá tão bonitinha. Teu pai. O que tem? Chega, teu pai. Como é que ele tá? Ah. Tá falando comigo, não. Tem que tu aprontasse. Besteira dele. Besteira que não foi. Pra teu pai não tá falando contigo. Tá gostando? Tô. Aqui onde a gente tá é onde? É Marginal, Tietê. É Rio Tietê. Ah, eu sei. Pronto, ó. Aqui, ó, é o Largo da Batata. Ah, já ouvi falar daqui já, né? Que tem mais nordestino que no Nordeste, não tem? História dessa? Supinha. Mas agora pra botar um metrô, rapaz, eles cimentaram tudo.
que tá aparecendo, eu não sei o que é isso, que não é uma praça, que não tem um pé de mato aí. Então, eles cimentaram tudo e tiraram. Tinha tanto forró aqui, isso aqui ficava assim, barzinho, cada uma loja boa, agora é... Você vinha muito aqui? Passeava à noite? Eu, uma Raimunda. Olha pra aí, o que é isso? Não é uma praça. Não é, não sei o que é isso. Tem muito tempo pra gente chegar ainda? Não, tá pertinho, pra aí uns 10 minutos. Eles estão doidos pra ele conhecer. De uma ansiedade. Eles quem? Da Barba, Dr. Carlos, né? Fabinho, o povo todo. Depois a gente marca um tempinho pra ir lá, né? Não, já estamos indo. Eu acabei de chegar, eu tô cansada. Depois a gente marca com o tempo, direitinho, eu vou lá. Não, mas nós estamos indo agora pra lá. Gente, eu moro lá. Como assim tu mora lá, avó? Tá me levando pra casa dos teus patrões? Eu moro no serviço, já falei, moro no serviço. Tu mora no quartinho dos fundos da casa deles. Tu vai adorar, Fabinho. Não, pelo amor de Deus, não tô acreditando nisso, não. E acalma, e acalma. Tá me levando pra casa dos outros. Pronto. Esse aqui, ó, meu cantinho. Tá vendo aí? Ó, televisão, tudo direitinho. A cama. Ah, deixa eu lhe mostrar. O colchão novinho que ela mandou comprar pra tu, ó. Primeira classe. Aqui, ó. Roupa de cama, toalha, o que tu precisar tem. Isso? Não sei se vai caber esse colchão aí, né? Claro que vai. Ó, deixa eu abrir aqui pra arejar. Vou puxar ele aqui agora. Depois a gente arruma aí. Não, depois... ó. Já deu, ó. Foi. Pronto. Agora é só forrar. Agora... Ah, tá olhando, gostasse, foi? Isso aqui, ó, é espremedor de laranja. Isso é mice, é ventilador. Mas um bom que presta nessa miséria aqui, não. Isso aí tudo eu comprei pra montar uma casinha, eu marto. Onde é que eu vou estudar aqui? Oh, chega! Chega! Acabou, Fabinho? Fabinho? Já. Carlos, você vai comer mais? Não, não. Val? Sim? Pode tirar, por favor. Tô indo. Licença. Obrigada. Cadê ela? Tá aí? Jéssica? Tá, senhora. É? Deixa eu ver aí, Fabinho. Traz ela pra gente conhecer. Já vou. Obrigado, Val. Tô curiosa. Jéssica? Tô toda feliz. Vê? Ah, da Barba. Ai, que Jéssica. Linda! Ó, pra você. Ah, meu Deus do céu! Bem-vinda. Viu? Muito prazer. Ó, a gente gosta muito da sua mãe é muito importante nessa casa, então você também. Tudo bem, Jess? Tá? Fica à vontade. Aqui, doutor Carlos, Fabinho. Tudo bem? Tudo bem. Já conhecia São Paulo? Não, só de foto, internet, ver filme. Ela fala que nem a Val não chegou. Isso aqui? Muito parecido. Ah, então. Diga, Jéssica. Jéssica trouxe uma cocada. Olha, quer dizer, poxa, na verdade, obrigada. A gente chama quebra-queixo, né? Vou pegar um pedacinho. Não, eu não quero nem... não posso nem chegar perto disso aí que engorda só de olhar. Isso é uma delícia. Tá bonita. Uma delícia. Sua mãe disse que você veio fazer vestibular, é isso? É. Pra que você vai fazer? Arquitetura.
Arquitetura? Na FAO? É, na FAO. Que é, dona Bárbara? Qual o problema? Não, é que a FAO é uma das faculdades mais difíceis de entrar. É difícil, é, dona Bárbara? É, bem concorrida. Tô sabendo. Mas a escola lá era boa? O ensino de lá? Isso. Não, não era muito bom, não. Ai, tadinha. Mas eu sempre tive ajuda, né? Aí eu conheci um professor de história, João Emanuel, que me ajudou bastante. E ajudou como? Como que ele ajudou? Ah, ele tinha uma visão muito crítica das coisas, então ele passou pra gente, assim, umas coisas bem importantes pra gente pensar, né? Botou nossa cabeça pra funcionar, fez grupo de teatro. E por que arquitetura? É... Então, por que você escolheu? Ah, tem um monte de coisa, assim, que eu penso que... Eu sempre gostei de desenhar, então já é uma facilidade, né? E aí eu tenho o tio empreiteiro, que é o tio Adejar. É, Adejar, Devic e Adejar, são os três irmãos. É. E aí eu ajudei ele e aprendi muita coisa também, né, ao mesmo tempo. Aí fiz planta, fiz uma planta de uma casa lá, um sobrado que até construíram. Olha! Olha só! Eu acho que é importante eu ter um diploma. Claro. E eu acredito que a arquitetura é um instrumento de mudança social, assim. Tá vendo? O país tá mudando mesmo, né? Olha só. Bacana. Muito bom. Muito bom. Boa sorte. Tem um quê meio modernista a casa, né? Mas sem ser exatamente, assim. Nossa, a filha é inteligente, hein, Val? Só precisa ver o boletim dela. É tudo 10 de cima e embaixo. Val, você traz um copo d'água pra mim, por favor? Sim, senhor. Eu não sou inteligente, não. Sou curiosa. É, não é a mesma coisa? Eu queria muito ler esse livro aqui. Tava até procurando. E você tem tempo de ler outras coisas sem ser do vestibular, é? Eu gosto de ler. Obrigado. Então pode levar. Leva pra ler. Posso? Claro. Vem ver a piscina. Bom, você acende pra gente a piscina, por favor? Coisa mais linda, né? É linda. Também gosto de ler. É, Fabinho também é muito bom aluno, né, Fabinho? Né, doutor Carlos? Bom aluno. Vamos ver do Fabinho? Olha pra aí, Jéssica. Fabinho e Marrumique. Fabinho era assim quando eu vim pra cá. Ah, oh, tão bonitinho. Famoso Fabinho, né? É, a famosa Jéssica, né? E aquela porta ali? Ali é o quarto de hóspedes, né? É o quarto de hóspedes. Você quer ver? Outra suíte. Olha! Colchão gostoso! Jéssica! Desculpa, meu Deus. Colchão bom assim, ninguém dorme aqui. É, quarto de hóspedes. Ah, é onde eu vou ficar, então? Você tá doido, perdeu o juízo? Você quer ficar aqui? Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Quer ficar? Ah, é, acho que ia ser bom pra estudar, não atrapalhar. Não, Jéssica, tu vai ficar comigo no meu quartinho. Tá doido, eu perdi esse juízo. O que foi? Já sai. A Jéssica vai ficar aqui. Tudo bem. Eu acho melhor ela ficar lá no meu quartinho. Já tá combinado assim, gente. A dona Bárbara comprou um colchão. Felicita. Felicita, ela tá me convidando. Não, porque tu falasse, é aqui que eu vou ficar.
É você. Não tô conseguindo dormir, Val. Ah, não, Fabi, eu tô cansada. Tá, mas vou dormir aqui, tá? É, mas vamos ficar de conversa, não. Que amanhã eu levanto cedo. O que que deu, tu? Ah, não tô conseguindo dormir. Aqui, pra você. Fabinho. Quem? E Jéssica? O que que tem, Jéssica? O que que tu achaste de Jéssica? Meio estranha, né? Estranha como? Sei lá. Segura demais de si. Ah, é, segura demais. É isso mesmo, é segura. Que oita. Ah, olha, tudo parecendo o presidente da República. Fabinho. Bom dia. Bom dia. Você estava com a sua mãe? Eu vi ela hoje, não. Não? Você sabe onde ela pode estar? Deve estar dormindo. É estranho que eu fui lá no quarto dela, bati, ela não respondeu. Você já comeu? Acabei de acordar. Você quer comer? Ó, deixa eu ver. Licença. Tem, ó, tem pão. Aqui, ó, tem pão branco, tem pão integral. Vou pegar um paninho pra você aqui. Senta. Você quer beber o quê? Esse suco aí é de quê? É lima, da Pérsia. Você não vai tomar isso aí? Não, faço um pra você, quer? Quero. Tá bom? Gostou? Gostei. É bom, né? Faz super bem. Eita. Ô, dona Bárbara, isso nunca me aconteceu. Acho que o despertador me tocou, eu perdi a hora completamente. Tudo bem. A senhora quer o quê? Uma torrada? Não, já comi. Não, eu vou fazer uma torrada pra senhora. Não precisa, eu já tô saindo, vai. Pelo amor de Deus, dona Bárbara. Ó, sua filha adorou a geleia. Olga. Tchau. O que é isso? Ô, Jéssica. Quem botou a mesa do café? Foi Bárbara. Oxi, não é Bárbara, não. É dona Bárbara. Parece que, ó, Bárbara. E tu não pode sentar na mesa dele, não, rapaz. Oxi, qual que é a mesa deles, não? É essa aí. E cadê a outra que eu não tô vendo? Vou comer em pé.
Ela que mandou sentar aqui. Saia daí. Tô comendo, peraí. Saia, Jéssica. Tô comendo, Val. Deixa eu terminar. Maria, onde é que já se viu? Filha de empregada sentar na mesa dos patrões? Eles não são meus patrões, não, Val. Vem cá, Val, Val, tu não pode me chamar de mãe, não? Posso. Agradecida. Pronto, terminei. Maria, nunca vi isso na minha vida. Tu é doido, tu não tem noção de nada. Deixa sair que eu lavo, vá. Vá. Vou pro meu quarto estudar, viu? Isso, vá. Oi, filho. Vai querer o quê, amor? Cinco. Não quer o tostec? Quer. Tá botando a escada aqui de junto da planta. Pronto. Agora. Ligeiro, Edna. Tom. Presta atenção. Preste atenção. Faça que está podando, que eu faço que estou aguando. E vai espiando. Faça que está podando. E eu faço que estou aguando. Entender? Entendeste? Entendi, mas tá bando isso aí. Segura aí pra mim. Ela tá lendo. O que é que ela está fazendo? Ela tá lendo, tá com um livro assim. Lendo? Tá, você tá sentada. Mas na cadeira. Tá estudando. Pode estar dormindo, eu não tô vendo a cara. Tá estudando. Tá estudando. Ela levantou, deitou na cama. Faça que está podando, que eu faço que estou aguando. E agora, tá fazendo o quê? Não sei se ela vai dormir, ela tá na... Pegou um livro. Não deixa ela lhe ver, não deixa ela virar. Desça. Desça. O dia inteiro. Desça, a pessoa fica doida. Tire a escada. Dê. Jéssica? É amanhã, Jéssica. Oi. Pronto, vem ver. Isso aqui, ó, é Edna, que trabalha comigo. É uma irmãzinha que eu tenho aqui, viu, em São Paulo. Prazer. Firme? Parecida, né? É. Achou, foi. Eu acho ela o pai dela todo. Bonita, tá magrinha só, ó. Então, Edna quer entrar um bocadinho para passar o aspirador, arrumar o quarto. Preocupe não, já dei uma ajeitadinha eu mesmo. Tá tudo bem certinho, bem ajeitadinho aqui. Então? Não, é que a dona Bárbara, ela é muito chata com isso. Eu tenho que passar o aspirador. É, ela... Depois ela olha mesmo? Passa o dedo, tudo. Junte suas coisas. Vamos subir. É que eu tô estudando, Val. Já tá tudo ajeitado aqui, os livros tudo aqui. Não, vamos. Põe seu livro e vamos estudar lá na cozinha comigo. Tá fresquinho lá, né? É, que Edna vai passar o aspirador. É. Isso? Deixa eu pegar o resto aqui. Isso. Não sei o que é pior, Claudomir ou Pingolim. Eu também não gostei, não. Mas Pingolim é mais simpático. Tu não acha? Vizinho. Cada um com um nome pior que o outro. É. E aí, tá curtindo São Paulo? Cheguei ontem só. Não vai ajudar sua mãe no serviço, não? Deixa pra lá. Ah, posso ajudar. Quer não, fique desenhando, tá fique desenhando. Fique desenhando, filha, fique desenhando. Oi, meninas. Ô, doutor Carlos. Oi. O que o senhor quer na minha geladeira? Quero um Guaraná. Guaraná.
bom lá no clube? Tava calor, né? Muito calor. Já vai cair aquele pé d'água. Obrigado. Tá quente. Doutor, vem ver. Desenha direitinho. Não, já não disse que não tá pronta, Edna. Deixa eu ver, deixa eu ver. Deixa eu ver. Ó, não tá pronto, não. Calma aí, doutor. Tá bom. Muito bom. Fez curso? Fiz nada. Por isso que desenha bem. Vamos conhecer meu ateliê. Pode, vó? Uhum. Vamos lá. Pode? Vai. Vem? Vó, você tirou o almoço? Sim, senhor. Vou ver isso agora. Lascou. Uma vez eu fiquei 6 meses numa paleta. De criar cada coisa? É, de chegar no, nas cores, assim, era o que eu mais... Esse é muito lindo. É lindo? Demais. Dá uma dó ficar aqui guardado, tem que pôr numa parede, né, não? Põe na sua. Imagina. Sério, sério, você gostou? Desse daqui? É. Então, é lindo presente. Demais esse. Pra mim? É. Como é que eu vou levar isso aí? Esse tem que pegar um carro grande. Obrigada. Nossa, sei nem como é que eu vou embalar isso aqui pra não estragar tudo. Eu te ajudo. Apaixonei nesse aqui. Hã? Apaixonou? Muito lindo. E parece de pintar por quê? Eu parei de pintar porque eu parei de fumar. Não, é brincadeira. Ah, tem mais umas fotos aqui. Acho que tem foto da sua mãe. Aqui, ó. Massa. Tá parecendo aquelas babá de propaganda, toda de branco. Ah, eu parei porque todo mundo me falava que eu era o cara, sabe? E eu acreditei. Sei lá, muita coisa aconteceu, acabei parando. Parou de trabalhar. É. Como é que faz de dinheiro, Bárbara sustenta? A Bárbara que sustenta. Não é não? Uh-uh. Eu sei que não parece, mas a grana é minha. Meu pai trabalhou muito, juntou uma grana e eu herdei isso. Todo mundo dança, mas sou eu que ponho a música. César. Eu já deu o almoço. Já voltou? Sim. A Jéssica pode almoçar comigo? Jéssica? É. É o senhor que tá convidando? É claro que sou eu que tô convidando. Você põe mais um prato? Pois não. Não, oi? Pois não. Ah, tá. E não fala que eu tava fumando pra Bárbara, hein? Que eu fumo fodido aqui, você sabe. Vai deixar agora? Fala isso. Eu apanho depois. Depois a gente combina de voltar. A gente volta. Um prédio lá, quase ninguém me dá, eu acho. Fala um pouco, mas eu acho muito. É o CD. Já foi lá, tá? Ele tem assim uns. Acho que 11, 12, 13 andados. E aí é a Superintendência de Desenvolvimento do Nordeste. E é um prédio assim, ele é até meio parecido com o Copan, eu acho. Tem um quê modernista, assim. Eu queria conhecer o Copan. Ah, precisamos aqui. Ir. Vamos lá. Bora? É, claro, claro, tem que ver. É longe daqui? Não. Tem que ver a casa modernista. Ah, eu quero ver de uma vez. Bom? Sim. Bom? Tô indo. Você tira pra gente? Tava muito bom, Melete. Deixa eu te ajudar. Não, não, não. Deixa que a Val tira. Não, não. A Val tira. Traz um cafezinho pra gente, vó. Tem algum docinho, vó? Traz um sorvetinho. O que você acha? Lembrar de mim? Não. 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 Não
você trouxe. É, gostou? Muito boa. Muito boa. Muito boa. Obrigada, Val. Ah, bom, não é esse não. Aquele de chocolate com amêndoa. O de Fabinho? Fabinho. Aqui é nosso, é da Jéssica. Aqui o outro, chocolate com amêndoa. O sorvete de Fabinho. O sorvete de chocolate com amêndoa. Você foi lá? Fui, Brasília foi algum. Agora, como o Fabinho quiser o sorvete. Um espaço, um pouco. Um caldo dele é ótimo. Nossa, tem como comer sem feijão. Eu adoro também. Deixa que eu sirvo. Olha que bonito. Tem cara de ser gostoso. Esse é bom. Obrigada. Não, deixa que eu sirvo. Tinha tomado isso? Nunca. Esse potinho assim. Deixa eu ver. Não tem um docinho? Ela perguntou. Não tem um docinho? Tem um docinho. Não se levanta quando você entra na cozinha. Edna, fazendo favor, sou eu que estou falando de Jéssica. Não é pra tu falar de Jéssica, eu estou falando de Jéssica. Tem um docinho. E bebê, querência. Visitar não sei o quê, visitar não sei. Mas doutor Carlos, parece que não. Não tem noção de nada, sabe? Eita! Eita! Edna, ó pra aí, eu fui com tanta força que... Você tá muito nervosa, deixa que eu ajeito aqui, a gente põe uma escorrega aqui. Esses troços velhos. O corredor, tem a sala de jantar, a sala maior, tá vendo? As coisas aqui desse pavimento de cá. Aí lá pro... pra cá, no inferior tem o teu quarto. E por que aqui isso aí chama planta? Boa pergunta. Sabe quando sei? A gente sabe não, né? Sei não. Mas é isso aí que tu quer fazer? Mesmo? É, mais ou menos. Não é só isso, né? Val! Tô indo! Se tira, por favor. Val, traz meu sorvete, por favor. Vai me dar um pouquinho aí, Val. Sorvete de Fabinho. Mas ele falou que eu podia pegar. Quando eles falam, quando eles oferecem alguma coisa que é deles, é por educação. É porque eles têm certeza que a gente vai dizer não. Obrigado. Tá namorando? Se for pra tomar sorvete, é desse que é o nosso. É muito impressionante, né? Parece que não acaba nunca de prédio, a gente fica olhando pra lá, ó. Mas tem uma coisa que eu fico pensando, assim, que eu achei muito legal que eu vi na TV, uma
Um programa que falava da possibilidade se a gente não existisse mais. E aí dizia que em 100 anos já ia estar tudo tomado de mato. Já ia estar tudo de volta. E eu fico pensando nisso, que eu acho que isso é interessante. 100 anos? É pouco, né? Não sei se era 100, não lembro. Obrigada pelo passeio, gostei muito. Isso. Desculpa, Zé Carlos. Desculpa, eu. Alô? Oi? Oi, Janaína. O quê? Mas que... Mas é grave? Mas o que aconteceu? É. Ela tá bem? Tá, eu tô indo pra aí. A Bárbara sofreu um acidente. Foi grave? Parece que não. Parece que ela tá bem. Não, a gente vai. Vai. Eu tenho que ir pra lá. Mas bateu com a cabeça? É, machucou a testa, né? Ave Maria. E o ombro. Machucou a testa? A testa e o ombro. Aí falou que ela tava nervosa. Tava nervosa da Bárbara? É, bateu o carro, né? Que susto, Deus me livre. Como é que eles fazem pra deixar essa água tão limpinha, hein, vô? Não vá olhando pra essa piscina, não, Jéssica. Isso aí não é bater o bico, não. Não falei nada. Não falou, mas pensou que eu sei. Tá ouvindo? Tu nunca nadou aqui, não? Eu vou nadar na piscina da casa dos outros, gente. Não tinha? Não tinha. E se um dia eles lhe chamarem pra cair nessa piscina, tu vai dizer, não tenho maiô, não posso. Aprendeu? Entendi. Cozinha! Ah, não venha não, caveira. Ai, caveira. Sai meu daí com esse cabelo. Aí, esse cabeludo aí é o caveira. Vai pentear esse cabelo pra falar com minha filha. Tá bom? É Jéssica. E aí? Encantado. E aí, vamos nadar? Opa! Esse menino não tem nada na cabeça. E aí, Jéssica? Não vai, não? Tá muito boa. Tem maiô, não. Ô, Jéssica, tô de roupa, mãe. Bora, tô de roupa. Olha, acho que é sua mãe que tá chegando, hein? É da Bárbara. Fabinho? Fabinho, mas caveira. Ah, tá. Então os dois, todos os dois. Ué, mas tem mais alguém, não? Quem é? A Jéssica? Não, a Jéssica tá só ali me esperando, tá olhando. Mas já, eu vou ver o que é essa zoada aqui. Licença aí. Ai, não! Para com... Jéssica! Saia daí, Jéssica! Jéssica, saia daí agora! Ó o doutor Carlos aqui, Jéssica. Fabinho! Jéssica, eu não sei o que ela tem na cabeça, não, pra cair da... Eu vou lá, doutor Carlos. Olha os pedreiros tudo olhando. Fabinho! Carlos! Carlos, me ajuda aqui. José Carlos, me ajuda aqui. Ah, Fabinho! Brincadeira idiota, Fabinho! Tira ela daí! Jéssica, sai daí, ligeiro! Saia daí! Tô indo, tô saia indo. Daí, Jéssica! Dá pra obedecer a sua mãe que ela tá falando com você? Sai dessa água! Obedece a sua mãe! Vai pegar um resfriado! Jéssica, doutor Carlos, dona Bárbara! Perdeu o juízo! Sai dessa piscina! Jéssica! Oi! Tô indo! Ah, tu tá remochando! Venha! Não pega assim, não. Venha, Jéssica! Vou pegar a toalha. Cadê a toalha?
A Praia tá pelada, tá maluca. Fabinho. Tô tocando. Fabinho. Sabe aqui o que eu quero falar com você? Pode. Amanhã eu deixame. Agora, Fabinho. Agora, Fabinho! Ouve tua mãe, Fabinho. Você já tá fumado? Já fumou que hoje? Fumado? Mãe, o que você tá falando? O que eu tô falando, Fabinho? Eu sofri um acidente. Você sabia? Que eu fiquei inconsciente, que eu fui levada de ambulância pro hospital, que eu tô médico, toda arrebentada. Mas o médico falou que tá tudo bem. Por isso você não vem nem aqui me ver, Fabinho. Você não vem nem me ver, cara. Você não tá nem aí pra mim. Você não vem nem me ver. Calma, mãe. Calma, calma. É ótimo. Tá com ele. Tá? Posso ir? Pode. Bom, tchau. Você tem o telefone do Cláudio da piscina aí? Liga pra ele, por favor. Tem no seu? Tem. Daqui que eu vou falar. Meu talk. Cláudio? Oi, é a Bárbara aqui do Morumbi. Eu sei, mas eu preciso que você venha amanhã, você pode? É, deu um problema aqui. Vai logo, Meg, com essa cheiração. Caga logo, Meg. Hoje eu não tô com paciência nem pra tu, viu? Mas tu fizesse de tudo pra ele lhe jogar na piscina. Tu não tava nem vendo, Val, sabe nem o que tá falando. Tô te falando que eu quero sair daqui, entendesse? Não é melhor mesmo. Não falei? Desde o início. Tu não tá dando certo, não. Não tá mesmo, não. E eu avisei. Não sei onde é que tu aprendeu essas coisas, fica falando. Ah, não pode isso, não pode aquilo. Tava escrito em livro, como é que é? Quem te ensinou? Tu chegou aqui e ficaram te explicando essas coisas. Isso aí ninguém precisa explicar, não. A pessoa já nasce sabendo o que pode e o que não pode. Tu parece que é de outro planeta. Tô sabendo. Nasce sabendo. Tudo bom? Tudo bem, minha filha. E aí? Então, isso lá quando tá o quartinho lá no Campo Limpo? Já falei, viu? Falei com a Adileia e tá tudo certo. Tá 400. Não tá bom o preço? Tá ótimo. A gente vai ficar já, né, não? Tá bom. É, tá bom. É melhor mesmo. Amanhã eu venho aí. Ah, é? É, que o negócio não tá dando certo lá, não. Ué, mas o que foi que aconteceu, criatura? Ah, nem lhe conto. Pô, lhe conto. Isso aí não entrou na piscina, Chico? Bora, vixe, Maria. Na piscina da Dona Bárbara? Tá, bora. Depois tu vem aqui, Val, pra Ai, bunda, eu tô em tempo de ficar doida. Tá, tchau. Eu faço as fotos, tá. Escolho e te mando, que tá. Eu não quero que você se canse muito agora. Tem que ficar linda, maravilhosa. Tá. Dona Bárbara, tamo indo. Tá bom. Resolveu, então, conseguiu lá um lugar, né? Praticamente. Tá bom. Você deixou a torta? Deixei, senhora. Muito obrigada, viu? Então, tamo indo. Licença. Boa sorte no vestibular. Não, doutor Carlos, pelo amor de Deus. Uma besteirinha, pelo amor de... Por favor. Pelo amor de Deus. Assim eu vou ficar com vergonha. Imagina. Agradecida. Até mais. Tchau. Tchau. Tudo bem aí? Uhum. Aqui, gente, vamos entrando. Vem. Tá dando uma olhada geral aí. Gente, é aqui? É, aqui. Engraçado, você não tá aparecendo nem morada.
Isso é casa de gente, tá parecendo mais um salão. Não, era um salão antes, porque a pessoa que morou aqui fez um salãozinho aqui. Tem até esse espelhão aqui. Caramba, eu tô achando essas paredes encarnadas. Não tá achando isso muito cheguês, não? Tá nada, mulher. Tá bonito por isso. É só pintar, Val. Vai brincar. Tu acha, Jéssica? Dá pra pintar sim. E olha só, tem essa janela aqui que entra um arzinho delicioso aqui toda tarde, tá? E é gradeada também, segurança total, viu? O chuveiro, ele é novinho, viu? E é muito bom também. É, a gente vai ficar. Tá bom. Gostasse? Mas tá bom, Val. Ah, gente, dá um jeitinho. Vamos lá falar com o peruano. Então. Fala com jeitinho conto, que eu acho que vai dar certo. Vamos lá falar, a gente conversa bem com ele. Eu disse que eu queria só um momento, Raimunda. Tu não dissesse a ele que eu tava resolvida. Tá, já tava tudo certo. Raimunda disse. É que assim, o problema é que não teve o depósito, entendeu? Ué. Depósito de que? Você não tinha visto a casa. Como é que alguém vai depositar um dinheiro sem ter visto a casa? Olha, vamos fazer o seguinte. Eu vou dar um vira do avesso isso aqui. Eu vou achar uma casinha pra vocês. Tem alguma coisinha pra ver hoje? Hoje não, mas... Eu tava querendo ficar já. Amor. Deixa eu ficar na tua casa hoje, pô. Mas justo essa semana. Logo essa. Essa é de missão vai vir. Só hoje que eu tô dizendo. Não dá. Deixa de missão só tem um dia de folga. Precisava pra dormir hoje. Só um dia de folga que ele tem, ele tá chegando. Filha, não dá certo, não. Fica quieto, Jéssica. Não quero ter que voltar pra lá, não. Mano. Por favor, uma semaninha. A gente tinha combinado de ficar já. Vai passar rápido. Eles estão tratando você mal, tão. Não, então, é isso, Raimundo. Eu tô falando disso. Fabinho tá gostando de Fabinho. Eu não tô falando disso. Eu tô caixa até dengando, Jéssica. Falando... Carlos! José Carlos! Oi! Her gracious little daughter is back. Né, Val? Oi, doutor Carlos. É só uma semana. Val, não tem problema nenhum. Eu lhe agradeço demais, mas o homem não tem a palavra. Vocês ficam o tempo que precisar, não tem problema. Agradecida. Não vai demorar não, Dabá. Tá, tudo bem. Escuta. Sabe o que eu vi na piscina? Rato, Val. Não. Você acredita? Que isso, Nabá? Rato, deu um grito daqui de cima. Você voltou. Não deu certo o quarto? É, não deu, não. Quer? Já tenho aqui. Sabe que a casa aqui é... É como se fosse sua. Qualquer coisa que você precisar... A casa ficou até meio... vazia, sabe? Obrigada. Você acredita em reencarnação? Não sei. Nunca pensei muito sobre isso. Eu não acredito porque eu acho que é só essa vez, sabe? Então, às vezes a gente fala umas coisas que pode parecer loucura, sabe? Mas se eu não falo, talvez isso seja loucura, se é só essa vez, sabe? Quer casar comigo? Casa comigo. Eu te levo onde você quiser. O calor, né? Desculpa, Zeca. Desculpa. Não sei o que dizer. É sim. Diz sim. Diz sim. Casa comigo. Não. Desculpa, eu tô... Tô entendendo. Desculpa, Eu tava brincando. Tava brincando, era brincadeira. Nossa, que susto! Desculpa, era brincadeira.
Ela tá vindo pra São Paulo, enfim, nunca vem. Aí ela vem, como a Jéssica já tinha desocupado o quarto de hóspedes, eu falei que ela podia ficar aqui em casa. Então, ela tá vindo, aí eu vou precisar que você tire a Jéssica de lá. Ah, com certeza. Tá? Ela vai pro meu quartinho. Isso, tá. Aí pede pra ela sair hoje. Sim, senhora. Que aí dá tempo de organizar tudo. Tá combinado, então. Tá bom? Preocupa não, vice. Tá bom, obrigada, Val. Mas pede pra ela sair hoje, tá? Tá, sim, senhora. Tá bom, obrigada. Deixa eu ver que eu tô com panela lá no fundo. Não dá pra abrir a janela, não, Val? O calor da gota, não nada. Se abrir a janela, vai ficar o mesmo calor. Só vai fazer entrar mosquito. Sinceramente, Val, não sei como é que tu aguenta, vice. Como é que eu aguento o quê? Ser tratada desse jeito, como uma cidadã de segunda classe. Isso aqui é pior que a Índia. Não vem com essas conversas difíceis, negócio de Índia, não. Que tu é metida, isso que tu é. Isso tudo é muito escroto, isso sim. Oh, palavrão! Que eu não gosto de palavrão. Tu é que se acha? Tu se acha melhor que todo mundo. Tu é superior a todo mundo. Não me acho melhor não, Val. Só não me acho pior, entendeu? Diferente. Tu ainda vai conseguir fazer eu perder esse emprego. Ah, foda-se. Ô, palavrão, vai lavar essa boca com sabão. Me respeita que eu sou sua mãe. Ah, não, minha mãe não é nada. Sandra que me criou, não tem nada a ver com pra isso. Pra chamar. Sandra lhe criou com o dinheiro que eu mandava todo mês pra ela, pra pagar sua escola, pagar seu dentista. Sandra ficou com a parte boa. Sandra ficou de junto de tu. E eu aqui, ó, só trabalhando, ralando. Tá me ouvindo? Oh, Sandra que é tua mãe. Sandra é a conta da Sandra, sabe quem mandava chega, o dinheiro todo porra. Mês. Ah, tô cansada, sabe? Ficar ouvindo esse tipo de coisa. Cansada. Não, tá tudo certo. Tô estudando. Mas, hein, deixa eu te perguntar. Como é que ele tá, hein? Ele tá perguntando de mim? Jura? Ah, queria ver. Olha, eu vou deixar você dormir, Vis. Depois a gente se fala melhor. Tá bom, beijo. Quer fumar? Quero. Essa dá boa. Mandaram esvaziar a piscina, foi? É, minha mãe disse que viu um rato aqui. Sei lá, perigoso, né? A gente pode pegar doença. Tá bom. Até... Você é virgem? Que pergunta é essa, né? É. Eu tenho cara de virgem? Sei. Cara. Tu tem cara de virgem? Eu? Tem. Nessa cara. Eu não sou não, tu é? Lógico que não. Tu acha que eu sou um rato? Quê? Acho que sei já. Já sabe? Ah, eu acho que eu sei. Eu não sei. Será? Não tô entendendo nada. Quer ver?
pronto. A FAO? É a FAO. Ah! É aí que você vai estudar, né? É. Olha, eu quero, né? Cultura e urbanismo. Tá, Meg, lá pra baixo. Vem, Meg. Vem, Meg. Meg. Vem, Meg. Vem. Ele tá com a catinga, que ela cai na piscina e não seca direito. Por isso que o sanduíche do Fabinho acaba. Esse aqui, já falei que esse sorvete é de Fabinho. É uma teimosia. Ah, desculpa o misto, né, Bárbara? Já falei, falei. Desde quando a bandeja da minha bisavó tá quebrada? O vó pode não parecer, mas essa casa ainda é minha. Vem aqui. Quero falar pra você. Da Bárbara, só a senhora me dizer onde é que conserta esse negócio de prato que eu levo lá. Eu faço tudinho, pago não, direitinho. Val, não é isso, eu pago não. Tudinho. Val, não é isso. A questão não é essa. O vestibular é amanhã, certo? Isso, senhora. E depois disso ela vai embora, correto? Ela vai, sim, senhora. Então, enquanto ela estiver aqui, eu queria te pedir pra prestar atenção pra deixar ela da porta da cozinha pra lá, tá bom? Sim, senhora. Da porta da cozinha pra cá, não é? Isso. Da sim, porta senhora. Da cozinha pra lá. Sim, senhora. Pode ir. Como que? Como é que tu vai chegar agora? Tem nem condição pra tu sair daqui. Me vira. Menina tentada, não dá não, Jéssica. Tem estômago pra essas coisas não, fica aguentando. Como depois a gente vê isso? Amanhã é tua prova, filha. Pensar mais o que fazer do que ficar aguentando essas merdas. Olha, se tu tem estômago pra ficar aqui, tu que fique, mas eu não aguento não. Jéssica, tu não vai. Você tinha que ter me defendido. Jéssica, tu não vai com a chuva dessa, Ave Maria. E tu vai como? Eu dou um jeito, não tenho medo de água não. Entra pra lá, que não adianta. Perder esse juízo, quem é que sai numa chuva e dessa? Mal, volte pra casa. Amanhã o vestibular, tu vai perder a prova, gente. Boa sorte, filha. Vai com o menino Jesus no colo. Vamos, tô preocupada. Não, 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 vamos descendo, a gente chama eu, dou uma ligada pra ele. Mas eu tenho mais um café, ainda é cedo pra caramba. Mas eu acho melhor chegar cedo do que chegar atrás. Vai que tem entendeu? Vai que a gente pega um trânsito, um acidente, alguma coisa, melhor a gente ir. Né? Tá vamos, então vamos. Então vamos. Bora. Acho que eu vou estar lá na sala. Você pegou a barrinha de cereal, alguma coisa? Peguei. Boa sorte.
bem difícil. Mas você acha que você foi bem? Bem difícil. Não tem como saber, mãe. Ó, saiu o gabarito. Já saiu? Saiu, seu pai. Peraí, difícil. Vou pegar aqui. Qual que era a sua? Tem... Ah, é... Prova quê, mãe? Quê? Peraí, deixa eu ver aqui. E Jéssica, Fabinho, viu Jéssica, não? Puta, Val, nem sei dela. Vamos ver aqui? Val, dá licença, por favor. É... Bora. Pode ir? Tá falando. Um C. Acertou? Acertei. É. 2 D. Acertei. É. 3 B. 4 A. Não? Você me vai falando, tá. Senão a gente... 5 E. Tu ficou nervoso. Tu sabia tudo, né? Ficou nervoso. Porra, Val, 2 pontos. Essa é uma injustiça. Bola pra frente, vice? Tá bem. Ano que vem tu vai tentar de novo. Licença. O pai comentar. Você vai ficar assim, filho? Agora não adianta, né? Ei. Se anima. Já foi agora. Vem cá. Poxa, Fabinho, a Val pode te abraçar e eu não posso. A Val me acha inteligente. Você me acha burro. Eu não te acho burro. Eu não acho você burro. Acho que, de repente, você não passou porque você não sabe o que você quer. Você tá na dúvida. Você não se esforçou. Da Bárbara. Da Bárbara, não tô nem conseguindo falar com a senhora. Tô nervosa que eu tô. O que que foi? Ave Maria, Jéssica telefonou. Ah. A senhora sabe quantos pontos que Jéssica fez? Quantos? A senhora sabe quantos pontos que Jéssica fez? 68 pontos. 68? Jéssica passou no vestibular. Jéssica passou. 68? Olha, eu tô tão nervosa. Parabéns, Val. Agradecida. Parabéns, Val. Ave Maria. 68? Eu não tô acreditando até agora. É, nem eu também não tô acreditando. Incrível, né? Então... Impressionante. Muito bom. 68, muito bom. 68, ela falou. Ô, Val, é... mas aqui não fica muito animada, porque foi a primeira fase. Eu sei, sim, senhora. Vai ter outra prova, a segunda fase é muito mais difícil. Não acredito, né? Eu tô sabendo. Então. Mas é que ela falou que fez 68 pontos, que 68 pontos é... Oh. Não, é muito bom. 68! Mas tem que passar na outra fase, entendeu? Não adianta se não passar na outra fase também. Mas se Deus quiser ajudar, ela vai passar na outra fase. Claro, vai sim. Não é? E Fabinho também para o ano. Vai passar. Não é, Fabinho? Fica assim, não, minha coisa rica. Bom, bola pra frente, Fabinho. Parabéns. Agradecida. 68. Muita coisa, né? É. Estudou, né? Fazia outra coisa, só ficava estudando. Tem que estudar, né? Pra passar. Tem que estudar. Vou lá.
Jéssica? Fia? Oi, mãe. Eu tô ligando pra dar boa noite. Tô ligando pra dar boa noite. Pra dizer que eu tô muito orgulhosa de tu. Agora, adivinha onde é que eu tô? Ó. Tô ouvindo, ó. Tô dentro da piscina. Oi. Mãe, ele ama. O cheiro. Carlos, já deu 11 horas, hein? Entra, vó. Licença. Já tomou o remédio? Tomei. Eu quero te dar parabéns pela Jéssica. Gente. Você criou muito bem sua filha. Eu? Eu quero também... te pedi desculpa. Desculpa do quê? Você sabe. Eu vou ficar mais um pouquinho aqui. Mas o que é que eu posso fazer? O senhor quer alguma coisa? Eu quero dormir. Eita. Conta pra ela. Novidade. Não falei? Passar 6 meses fora, morando sozinho. Fora onde? Na Austrália, Val. Austrália, Val. Ave Maria, aqui, que lonjura. Tem um curso incrível de inglês lá, é bom que ele fica, estuda. Ah, mas não gostei, eu vou morrer de saudade 6 meses sem ver ele. Olha essa praia aqui, ó. Deus me livre. Que lindo. Linda. Demais. É, a gente tá vendo ainda onde ele vai mas ficar. Muito como longe, é que vai ser. Gente. Gente, que lonjura. Parece o Recife. Rapaz, que bonitinho. De crochê. Comprei na mão de Joelma. Que mora de João de Pâmela. Ó, como é que tá ficando tudo ajeitadinho. Deus escreve certo por linhas tortas. Essa casa é muito melhor que aquela. Não é não, Jéssica? Jéssica, tu ainda tá com raiva de mim. Tem que entender meu lado, filha. E tu tinha que ter me defendido. E eu não defendi. Vou entrar nesse assunto, não, que eu não quero brigar de novo, viu? Que Maria. Que achava tão linda. Toda rica, cheia de coisa, quando aparecia lá. Não sabe tanto que eu sofri por tua conta, não. Como é que não sabe o tanto que eu sofri por tua causa? É, sofreu porque quis, né, não? Aparecia lá cheia de presente na mão, me dizendo isso, me dizendo aquilo, depois me deixava feita idiota lá, perguntando, ah, que hora que manhã volta, que hora que ela volta. Tu não sabe da missa a metade. Um dia pergunta teu pai. Puta que pariu, Val. 10 anos, pelo amor de Deus. Não voltasse por quê? Tu
tu não sabe minha agonia. Quanto mais eu não voltava, mais eu queria voltar. Mas passar o tempo, eu não voltei, aí mesmo que eu não voltava. Vou lhe dizer uma coisa, um dia, Deus me livre, mas um dia tu vai entender direitinho tua mãe. Quem é esse menino aqui? Jéssica, eu tô lhe perguntando quem é esse menino. Jéssica, por que é que teu pai não fala contigo? Eu não tô entendendo por que teu pai não fala contigo. Jéssica, eu tô perguntando quem é esse menino, Jéssica. É Jorge. E você, quem é Jorge? É meu filho. Ah, Jéssica. Jéssica, eu não tô acreditando nisso, Jéssica. E por que tu não me falou, Jéssica? Porque a gente não tava nem se falando, mano. Como é que eu ia te contar um negócio desse? E deixar esse menino lá? Deixar esse menino lá? Deixei, mano. Como é que eu ia fazer pra estudar, fazer vestibular? Vou trazer um menino comigo. Ah, meu Deus. E não vai trazer um menino? Vou trazer. Quando der, eu trago. Tão bonitinho. Quando? Quando der, Val. Opa, valeu, Val. Ai. Pode deixar. Oh, meu Deus, mandar um menino desse sozinho pra esse fim de mundo. Minha adoração, minha coisa rica. Amor de forma. Vamos, filho, a gente tá atrasado. Tá? Tchau, Val. Tchauzinho. Beijo. Não coma porcaria. Te cuida. Vice, meu amor, meu coraçãozinho. Val, gente, mas por quê? Você tá chateada comigo? Não, eu tô pedindo minha demissão. Tô me demitindo. Mas, gente, mas por que assim? Tipo, foi alguma coisa que eu fiz? Você tá chateada comigo? Não, senhora. Eu? Não, dona Bárbara, você é eu mesma. Tá tendo fofoca? É o motorista, o Vandré, tá falando coisa no seu ouvido? Gente, nada, falou não foi o Vandré, não. Foi não, senhora. Isso é... Isso é eu mesma. Eu que sei. Isso, dona Bárbara. Você quer um aumento? Não, não é por causa de dinheiro, não, senhora. A gente pode ver, eu posso ver um aumento pra você. Não, dona Bárbara, não é por causa de dinheiro. Não é por causa de dinheiro, não, senhora. É que... Eu acho que eu tô... Tô precisando... Ficar com minha filha. Cuidar de minha filha, ficar com minha filha. É. Tem razão. Não é? Ai, Val. Tudo bem. Tudo bem.
até as 9h30, vou perder o horário, aí depois você já viu, né? Tem que passar lá na Vila Romana, ali do ladinho, descer pro braço, vir pro centro, cair pra Moema e ainda tem que comprar o presente de Natal das crianças. Não tá fácil, não. Mas a gente tem que ter esperança, Vitor. O que você pretende fazer no ano que vem? Olha, se eu pudesse escolher, sabe como é? Tá muito calor, às vezes chove demais, aí tem que fechar o vidro do caminhão. Eu queria pedir um pedido aqui pro nosso chefe Fabiano. Tchau. Mas esse aqui. Tá tendo esse disco hoje. Ah, vou deixar. Valeu, André. Nada, viu? Agradeço. Precisou, só chamar. Show. Tchau pra vocês, hein? Tudo de bom. O que tu tá fazendo aqui na quinta-feira? Tchau. Me demiti. Tá brincando, Val. Não, tô falando sério. É sério mesmo? Nem eu tô acreditando. Tá feio. Eu tomo água pra ferver. Agora a gente vai tomar um café. Bora. E agora? Já pensou pra fazer? Não. Vou dar meu jeito. Fazer um curso de massagem. Fabinho não diz que eu sou a melhor massagista do mundo? Quem sabe? É uma ideia boa. Olha aí, que linda. Tô gostando. Moderna, né? Tava vendo aqui. É tudo diferente isso aqui, ó. É o preto no branco, o branco no preto. É diferente, nem tu. Bonita. Moderna. É. Olha pra térmica, coisa mais linda. Mais linda, mais linda. Chique. Roubei Dona Bárbara. Mentira, Val. Jura? Jéssica, agora que eu tô mais em casa, que a gente tá em casa, eu tava aqui pensando. Vá buscar Jorge. Traga meu neto. Eu pago a passagem. De avião. Vá buscar seu filho. Vai. Ai, mas tu é apressadinha, né? Já tá querendo colocar o carro na frente dos bois, né? Tu vai cuidar dele, mãe?
Largue essa vassoura e vem depressa. Vem pro que te interessa. Vê teu mundo funcionar. Já que o mundo inteiro é essa pressa, vem pro que te interessa. Vem pra junto do gostar. Solta esse cabelo e vem depressa. Quando é que a gente peca? Vendo o mundo melhorar. Tenta contar tudo que te faça com a pessoa mais sensata. Vem comigo levantar. Larga essa trouxa, não é sua. Vem cuidar da roupa tua, tão bonita de usar. Já que o mundo inteiro é essa pressa, vem ver o que interessa. Vem pra junto do gostar. Essa trouxa não é sua, vem cuidar da roupa tua, tão bonita de usar.